Se sou uma pessoa ressentida, é natural que a imagem que tenho de Deus tenha os traços do meu ressentimento. Se sou uma pessoa que tem dificuldade de lidar com a minha fraqueza, é bem provável que a imagem que tenho de Deus seja referendada pelo rigorismo com que me trato. A mística é uma estrada que constantemente recebe as contribuições das ciências humanas. Foi Jesus quem recomendou que devemos conhecer a verdade, pois ela nos libertará. Veja bem, viver o processo de conversão também consiste em fazer a difícil diferenciação, o que é meu, essencialmente meu, e o que é de Deus, e o que de mim projeto sobre ele. Ao ter contato com as minhas feridas emocionais, eu fico diante da possibilidade de curá-las, retirando dos olhos os filtros que as feridas colocam sobre eles e que muitas vezes deformam a verdadeira face de Deus. Se sou cristão, preciso conhecer os evangelhos. Neles, Deus está plenamente manifestado em Jesus. Ao ficar diante deles, necessito honestamente responder: o Deus em que acredito é o que aqui está manifestado em Jesus? Ou creio num Deus corrompido pelas minhas neuroses, pelos traços doentios da minha personalidade que eu ainda não curei? É sempre um perigo. Se eu não me curo como pessoa, é bem provável que eu passe a crer num Deus criado à minha imagem e semelhança, capaz de odiar como eu odeio, intolerante como eu sou, promotor de maldades, extermínios, crueldades, segregador, preconceituoso. Um Deus que tem os mesmos defeitos que eu.